brabo demais, Júnior. Galera, eu acho que eu cansei um pouquinho, né? Como vocês podem ver. Fala, galera, eu sou o Gustavo, estou trazendo para vocês mais um vídeo. E hoje, galera, a gente está aqui para mais um vídeo aí. Vai ser um vídeo meio de vlog aqui, né? A gente vai estar conversando aqui, vou estar mostrando para vocês. Você já deve ter visto aí no título. Eu vou estar mostrando, né, tipo, falando sobre aqui como que eu consegui chegar aos 11 mil inscritos no meu canal, tá, galera? Mais de 11 mil inscritos, né? Porque a gente não tá 11 mil inscritos certo, a gente já passou, ultrapassou a marca de 11 mil inscritos com o canal. E hoje eu vou estar mostrando pra vocês aqui algumas dicas, vou estar mostrando também alguns comentários, no caso, a respeito de minha visão ao meu canal, né? No caso, eu vou estar mostrando dicas também ao decorrer do vídeo, como eu já mencionei, vou dar algumas dicas que, no caso, eu vi outros youtubers dando dicas que funcionaram em mim, outras dicas que, no caso, que não funcionaram, talvez eu possa falar também pra vocês, mas eu vou falar tudo, dicas, conselhos, tudo que vocês podem seguir pro canal de vocês também, tá? É, como que eu fiz pra mim conseguir chegar aos esses 11 mil inscritos, inclusive não é só nesse canal que eu tenho essa quantidade de 11 mil inscritos, eu tenho outro canal de games que inclusive eu comecei ano passado, postei lá uns 100 vídeos, mais ou menos, vídeos direto, acho que teve época que eu postei 2 vídeos por dia, daí eu parei porque, tipo, esse canal aqui começou a crescer bastante, então eu comecei a dar uma atenção maior pra esse canal aqui, né? Mas antes de eu começar esse vídeo aqui, mostrar todas as dicas, informações, do que eu fiz pra mim conseguir chegar a essa meta com o meu canal, né? Não que seja uma meta minha, eu quero crescer ainda muito mais no YouTube, mas no caso aqui é muita meta pra muitas outras pessoas também, tá? Mas antes da gente iniciar, quero lembrar pra vocês, se vocês não é inscrito nesse canal, galera, se inscreve aqui embaixo, aperta no botãozinho vermelho, se inscreva-se, ativa o sininho de notificação pra vocês não perderem os próximos vídeos, e também deixa seu like, que é muito importante, tá, galera? Porque se eu ver que vocês deixaram bastante like, eu posso trazer mais vídeos como esse, né, dando dicas pra vocês, como que eu fiz e apliquei no meu canal, ou até mesmo fazer uma live, né, fazer uma live, conversar com vocês, tirar dúvida de vocês durante essa live, dúvida que vocês têm, que vocês podem aplicar no canal de vocês também, tá? É, no caso, também me segue no Instagram, tá? No meu Instagram aqui, _GustavoYT, segue lá pra vocês não perder as próximas novidades que está por vir aqui no meu canal nos próximos vídeos, aí pra mês que vem, ou no outro, no mais tardário ainda, vai ter novidades no meu canal, vocês nem imagina, são vídeos como eu já mencionei em outros vídeos passados, são vídeos que eu vou trazer que eu nunca nem trouxe mesmo aqui no canal, então eu acho que vocês não devem nem estar tipo imaginando, nossa, você trouxe esse vídeo, quando eu postar vocês nem vão imaginar, nossa, você trouxe esse vídeo, nem imaginava que você iria trazer algum dia esse vídeo aqui pra gente, né? Mas é isso, então vocês não podem perder as próximas novidades que está por vir. É, antes da gente iniciar, galera, quero lembrar pra vocês, pra quem não viu ainda, galera, não sei se já pode ter visto ou se já me conhece de algum tempo pra trás, antes desse canal aqui, Gustavo Vlogs, que eu tô postando esse vídeo aqui pra vocês, eu já tive um outro canal aqui no YouTube, tá? Que no caso acho que foi lá em 2017, mais ou menos, logo no início do ano de 2017 ou no finalzinho do ano de 2016. Não tô lembrado direito como que foi, mas eu acho que foi pra 2017, se eu não me engano, tá? 2017 eu tive um canal, galera, que eu postava de gameplay, né? Gameplays, vídeos meus, misturado, tudo junto, né? Postava mais gameplays, no caso, nesse canal. E esse canal, quando eu cheguei mais ou menos a uns 160, 180 inscritos, né? Eu cheguei em pouco tempo, acho que em 2 meses eu cheguei a essa quantidade de inscritos. Tava aí no canal muito, muito, muito bem mesmo. E eu acabei perdendo esse canal. Até hoje eu não sei o real motivo porque eu perdi, porque do nada só apareceu que meu canal foi excluído. Não sei o porquê, não recebi nenhuma notificação do YouTube na minha... No caso dos meus e-mails e tudo mais, tentei entrar em contato, mas como vocês sabem, é difícil entrar em contato com o YouTube. Até mesmo canais grandes já é difícil, imagine eu, tipo, um canal pequeno que acabou de ser criado, com 100 e poucos inscritos, ter contato com alguém no YouTube pra querer tirar alguma dúvida, saber de alguma coisa sobre o seu canal, né? Isso acabou sendo um pouco frustrante pra mim no momento, né? Acabei ficando bastante triste por ter perdido esse canal naquele momento, porque era algo que eu queria bastante, né? Criar um canal,
trazer conteúdos, trazer vídeos de gameplays, trazer vídeos meus. Tipo assim, eu nem tinha muita noção, eu só ia postando os vídeos que eu acabava achando legal na minha vida, acabava jogando e ia postando pra vocês, né? E no caso a galera gostava e tudo mais, acabei perdendo o canal, fiquei bem triste, como eu já mencionei. No caso daí eu acabei ficando triste, acabei desistindo naquele meio tempo e fiquei acho que uns 6, 8, 10 meses aí sem criar outro canal, né? Sem criar outro canal, sem gravar vídeo, sem nada, né? Então, nesse meio tempo, eu acabei pensando em voltar, acabei pensando em desistir, acabei pensando em voltar, acabei pensando em desistir. E, no final das contas, eu pensei, se eu não tentar, se eu não descobrir o porquê de eu ter perdido esse canal, não sei até hoje por que eu devo ter perdido aquele canal, mas eu tenho algumas dúvidas que deve ser algum hater que deve ter denunciado, criado algum grupo, ou alguém que deve ter denunciado meu canal, ou no caso alguém que deve, sei lá, deve ser hater, ou por causa de divulgação do meu vídeo, que deve ter sido muita, que eu fazia divulgação no caso da plataforma do Facebook, em outras redes sociais minhas, eu sempre fazia divulgação direta de todos os vídeos, todos os dias, sempre estava fazendo divulgação, e eu pensei que eles deveriam ter identificado como spam, não sei se foi isso ou não. Nesse outro meu canal agora que eu criei, no caso, eu criei esse canal dia 24 de junho de 2018, que no caso é esse canal que eu tô postando vídeo aqui pra vocês. Nesse canal eu comecei postando gameplays e tudo mais, e eu pensei assim, ah, vou postar gameplay, que é o que eu gosto, né? Daí eu comecei nesse meio tempo aí, acho que já com um ano de canal mais ou menos, foi ano passado, finalzinho do ano retrasado, na verdade, finalzinho do ano de 2018, postei alguns vídeos meus e a galera gostou bastante, teve visualizações, a galera pediu pra mim gravar vídeo respondendo perguntas, não sei quantas pessoas pediram ao certo, né? Mas teve pessoas que pediram pra mim gravar vídeo respondendo perguntas. E eu pensei assim, ah, por que que a galera tá gostando e quer que veja eu, tipo, a minha pessoa, como se fosse um canal de vlog, né? Trazendo mais vídeos pra vocês. Então eu vou trazer mais conteúdos desse tipo. E acabei trazendo pra vocês react, vlog, mostrando unboxing, de várias coisas. E eu vi que esses vídeos estavam dando visualização e a galera tava gostando, deixava o like, sempre tinha gente que vinha conversar comigo no Instagram, sempre me ficava me apoiando do meu lado ali e tudo mais, sempre pedindo pra me trazer mais vídeos, dizendo que tava gostando dos vídeos realmente. E eu acabei trazendo mais vídeos e eu pensei assim, eu não posso misturar, porque eu já tinha ouvido isso no YouTube, já tinha visto outros YouTubers também comentando por aí, que não pode misturar dois conteúdos, né, tipo de... Não pode misturar, no caso, canal de gameplay com vlog, porque acaba sendo um pouco ruim em questão, no caso, de pesquisa, caracteres, essas coisas dentro do YouTube, porque acaba misturando seu canal de categoria de gameplay com categoria, no caso, categoria de games, que é gameplay, e com categoria de entretenimento, ou de vlog, ou de, no caso, essas coisas, sabe? Que mostra, no caso, a pessoa sem ser uma gameplay. Então eu acabei criando um outro canal, que no caso é Gustavo Gamer, acabei postando todos os vídeos pra lá, acabei postando os vídeos que eu tinha gravado já pra lá, nesse novo canal. Acabei, no caso, conseguindo inscritos nesse canal. Atualmente, tá, eu não tô postando vídeos diariamente. A única coisa que eu tô postando é vídeos que eu já gravei, no caso, ano passado. Ano passado eu gravei vários vídeos e acabei não dando tempo de editar e postar. Então, no caso, eu tô postando esse ano agora, aos poucos, conforme vai dando, tá? No caso, ele tá com mais de 260, 280 inscritos, né? Pretendo voltar ele com tudo, talvez esse ano, a metade desse ano agora, quero voltar com tudo. Novidades pro canal secundário, né? Que, no caso, é o canal de Gustavo Gamer. Eu pretendo fazer lives lá e lives também nesse canal aqui, fora as novidades que eu quero trazer nesse canal. Então, o que eu quis dizer com tudo isso, galera? Vocês têm que identificar o nicho do canal de vocês. Isso acaba sendo um pouco difícil? Sim, acaba sendo um pouco difícil. Até pra mim, hoje em dia, é difícil, porque eu tenho bastante inscritos nesse canal, no caso, os 11 mil inscritos, pelo fato que eu gravei vídeos aí que davam visualização. Quais são esses nichos que dão visualização? Por exemplo, quanto ganhei youtubers? Ganhei bastante inscritos. Vídeo de tutoriais, ensinando. Ganhei bastante inscritos nesse nicho de tutoriais. Nicho de quanto ganhei youtubers, informações. Ganhei bastante inscritos. Vídeos de react, também ganhei bastante inscritos em questão de react. Mas depende desse react, não é react em geral. Eu consegui bastante, no caso, inscritos, visualizações, pessoas que me acompanham. Então você tem que identificar vários nichos. E o que eu aconselho vocês, galera? Não foquem apenas em um nicho. Foquem um, dois, três nichos e postem vídeos nesses três nichos. Identifique qual mais você vai gostar, qual do seu público que vai ter bastante coisa. Por que eu digo isso? Porque o nicho de cada categoria, cada vídeo que você faz, é limitado. Vou dar um exemplo bem básico. Se eu gravo hoje motovlog,
quem que é a maioria de pessoas, meu público-alvo que vai acompanhar? Maioria, mais do que 50%, vai ser público homem, daí a idade vai ter lá uma idade X, digamos. É óbvio que tem um público mulheres também, mas vai ser bem menos do que homens. É, nisso, você vai ter um público no seu canal, no geral, se você só postar motovlog, vai ser só um público relacionado mais a homem, de uma certa idade. Daí se você pega e posta um vídeo, por exemplo, sobre seu dia a dia, um mini vlog, um vlog do seu dia a dia, você acaba não tendo visualizações porque o público seu gosta de motovlog, ou de carro, ou relacionado àquilo, seja de carro ou outros conteúdos. Seu público sempre vai ser focado. Então o que, que eu aconselho a vocês gravar? Grava um vídeo aí, por exemplo, de gameplay. Não grava só de uma gameplay. Grava de uma, duas, três gameplay e vê qual que é o seu público, onde vai se identificar mais. Quando vê que seu público já tá meio se escassando, suas visualizações já está caindo, o que, que você tem que fazer? Partir para um novo projeto, para um novo planejamento do seu canal, ver o que está dando certo, o que não está dando certo e reestruturar todos os seus vídeos, seu planejamento. No caso nisso, você vai ter que, no caso, gravar outros conteúdos, meio que envolver com o que você já está gravando, gravar novos lugares, novos ambientes de lugares, tipo, no caso de jogos, né? Então, no caso, você tem que trazer seu público que já existe no seu canal para um novo jogo que ele se adapte, no caso, não, com certeza não vai ser o 100% do seu canal que vai se adequar com novos vídeos de você, porém você vai conseguir trazer um público novo para o seu canal, um público diferente do jogo novo, dando um exemplo de jogo. E isso serve também para a categoria de vlog. Se você grava vídeo, por exemplo, do seu de tag, respondendo só perguntas, isso é um público, você quer trazer esse público para o mundo de vlogs, você começa a gravar vlog, porém você não deixa de lado, de uma hora para outra, a questão do caso do público de tag. Você vai inserindo ele dentro do seu público de vlog. Com isso, você já vai ter um público com que você já acompanha já mais tempo você. E no caso, você vai adquirir, ao decorrer desse tempo que você vai gravando os vídeos de vlog, um público novo para o seu canal. Com isso, você vai crescendo cada vez mais no seu canal. Então, o que aconteceu no meu canal? Eu consegui no meu canal, na faixa de 600 inscritos aí só postando gameplay. 600, 700 inscritos só postando gameplay e um vídeo ou outro aí de React Unbox. Com isso, logo depois, eu acabei postando mais vídeos, parei de postar, no caso, gameplay, acabei postando, no caso, agora, vídeos, no caso, de vlog, tags, respondendo perguntas, react. Com isso, eu consegui, de 800 inscritos, saltar para 11 mil inscritos no meu canal. Esse é um público nicho que dá para me crescer ainda mais, é um público grande que dá para crescer ainda mais. São públicos, no caso, essas pessoas que conheceram o meu canal, gostaram, se inscreveram e tá ali no meu canal. Isso é um público X. Agora eu vou tentar migrar esse público, por exemplo, com um planejamento que eu quero trazer, por exemplo, de mini vlogs para o meu canal. Isso é um público que eu quero migrar, trazer ele para outro nicho e trazer mais pessoas para ainda para esse nicho, pessoas que não conhecem meu canal. E resumidamente é isso, galera. Vocês têm que sempre estar acompanhando o mercado. E o mercado, o que eu quero dizer com o mercado? O mercado são as pessoas que estão consumindo o YouTube, que estão assistindo os vídeos. Com isso, você tem que acompanhar todo, no caso, o que está em alta no YouTube. Tipo assim, aqui é o planeta, no caso, no geral, não só no Brasil, mas no mundo. Aqui tá todos os países que gravam vídeo para o YouTube. Você tem que acompanhar sempre vídeos até de fora do Brasil para aplicar ideias para dentro do YouTube aqui no Brasil para ver se vai dar certo. Os vídeos que estão dando visualização, regrave, grave novamente. Isso é o que eu aconselho, que eu também tenho que pôr um pouco mais em prática em questão disso. Vídeos que dão visualização, grava, por exemplo, a parte 2, parte 3, parte 4. Se você grava um vídeo de pega-pega e deu bom, por que não gravar esse vídeo de pega-pega em um ambiente diferente? Por que não grava um vídeo de pega-pega em outro ambiente diferente, faz uma parte 3 já? Isso é sim você se reinventar, aplicar estratégias dentro de vídeos que deram certo dentro do seu canal, só que de formas diferentes. Isso só depende de você ter uma visão mais ampla. Você tem que ter uma visão bem ampla e não focar só naquilo que você acha que vai dar certo. Porque às vezes você acaba focando demais naquilo que você acha que vai ser e, por exemplo, tem um público muito maior te esperando que se você gravasse aquele vídeo, talvez daria mais certo daquilo que você está pensando. É muito imprevisto aqui no YouTube, é muita coisa imprevista que vocês não imaginam. Por exemplo, às vezes você grava um vídeo pensando que vai dar muito certo, gasta tipo tempo com edição e tudo mais, igual eu já fiz, e daí, no final das contas, esse vídeo não dá nem
poucas visualizações. Então, o que que eu aconselho? Grave vídeos. Tenha rotina de planejamento, rotina de conteúdos para postar. Tenha frequência de vídeos, que isso é o mais importante de todas. Ter frequência de vídeos. E vocês não ficam pensando que vou postar vídeo aqui, daqui um ano, dois anos, já vou estar com 100 mil inscritos. Vocês não podem pensar isso, galera. Vocês têm que pensar o seguinte. Eu vou postando vídeo, vai vendo o que que o teu público que tá gostando mais. Uma coisa que eu aconselho também é vocês divulgar, óbvio, né? No início de canal de todo mundo, eu aconselho a divulgar. Eu, por exemplo, eu divulgo o meu trabalho também no Facebook. Eu tenho uma página no Facebook que eu coloco lá todos os meus vídeos que saem. Por que que eu faço isso? Porque é novos caracteres que vai estar inserido na plataforma do Facebook. Ou seja, se alguém estiver procurando, é algoritmos a mais para ser aparecido, no caso meus vídeos, aparecer em outras pesquisas aí que as pessoas pesquisa, né? Tipo, não só do Brasil, mas de outros países. Por exemplo, no meu canal, tem países, por exemplo, da Angola, Portugal, Moçambique, que assiste o meu canal. Aparece lá a porcentagem de tal país que me assistiu. Por que que deve ter acontecido isso? Porque deve ter visto ou pelo YouTube, ou pelo meu Facebook, ou pelo meu Pinterest, que eu uso também, já usei como divulgação, inclusive eu tenho ativo e eu posso voltar com ele. Tenho, né, no caso voltar, que ajuda demais. Pinterest, eu divulguei bastante, agora eu não divulgo mais no Twitter, eu já divulguei também naquele Google+, que agora não existe mais, mas antes eu divulgava bastante no Google+, nos grupos e tudo mais. Então, galera, tipo assim, usa todos os recursos, redes sociais que vocês têm. Instagram também é uma plataforma muito boa para vocês, no caso, divulgar vídeos. Se você tem um público lá, é muito importante mesmo. Você pode ter 10 mil seguidores, porém esses 10 mil seguidores não vai, no caso, migrar pro YouTube de uma vez. Você pode fazer divulgação, isso te auxilia como engajamento. Muitas dessas pessoas vai vir te acompanhar com certeza, mas não vai ser os 10 mil. Não fica esperando os 10 mil, que não vai ser os 10 mil que vai te acompanhar. Porque o público que eles estão gostando, no caso, é do Instagram e não do YouTube. Então, não fica esperando muito que eles vai migrar de uma plataforma para outra, tá? Mas auxilia demais. Por que que eu digo que auxilia? Porque vai ter um engajamento a mais. Pessoas novas, não só do seu público que já te segue no Instagram, mas pessoas novas que vai chegar no seu Instagram, vai gostar já do seu conteúdo, já vai querer, no caso, ah, vou ver o que que tem no seu canal no YouTube e vai querer visitar o seu canal no YouTube. Então, são várias dicas, né, galera? Se vocês quiserem, é um vídeo bem longo esse aqui mesmo, não sei se eu vou ter que cortar ou não pra ficar muito longo, mas eu posso fazer até uma live pra vocês, no caso, explicando ainda mais, se vocês quiserem, né, tipo, se tiver bastante gente pedindo. Não adianta só 10 pessoas pedindo, tem que ter bastante pessoas pedindo pra mim tirar todas essas dúvidas durante live pra vocês, porque gravar um vídeo acaba sendo muito longo, e acaba, às vezes, nem explicando tudo, porque em questão de tem que ser rápido o vídeo, e tudo mais, tá, galera? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham gostado aí da minha trajetória, dei uma leve explicada, bem rápida mesmo, né? E ainda expliquei muitas coisas por cima, que ainda deve ter, acabei, acho que atropelando algumas coisas, não sei se vocês entenderam ou não, mas espero que vocês tenham entendido. Muitas coisas eu devo ter até tido esquecido, porque às vezes você planeja, tipo, como que você vai falar na sua cabeça certinho, mas às vezes você acaba mudando alguma coisa durante o meio tempo da gravação e acaba esquecendo alguma outra coisa, tá? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, galera, já deixa seu like aqui embaixo no vídeo, que é muito importante. Também se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho e ativa todas as notificações para você não perder nenhum dos próximos vídeos. E também me segue aqui, ó, no meu Instagram, que vai estar aparecendo aqui embaixo. Aqui, ó. Bem aqui vai estar aparecendo no meu Instagram e você não pode perder, que é _ GustavoYT lá no meu Instagram, e eu acompanho e eu espero vocês lá no meu Instagram me seguindo, tá? Mas então é isso. Falou, até a próxima. Tchau!